um outro problema que também, é claro, vem afetando muitas pessoas, a fome. Mas esse caso, ele repercutiu em todo o Brasil e inclusive também no mundo todo. Depois que um menino ligou para a polícia, não para pedir uma situação de atendimento de ocorrência na área da segurança, mas porque ele estava com fome. E após a repercussão desse caso aqui, que nós já estamos vendo aqui no telão da notícia, uma rede de solidariedade, ajuda com doações para essa família em situação de dificuldade. Vamos ver. Muita coisa mudou na casa desta família em Santa Luzia, periferia de Belo Horizonte, Minas Gerais, nos últimos dias. Na semana passada, Miguel Barros, de apenas 11 anos, ligou para a polícia desesperado para informar que não tinha nada para comer. Ele chegou em mim e me contou: mãe, eu liguei para a polícia e pedi à polícia para trazer comida para nós, porque nós não tinha nada, né, mãe? Eu podia fazer isso? Falei: Miguel de Deus, mas polícia não vai atender esse chamado, porque polícia faz outras coisas. E, na verdade, eu não acreditei que os policiais iam vir. Célia, mãe de Miguel, tem 46 anos e é solteira. Ela tem 8 filhos e costumava fazer bicos, mas com a pandemia ficou desempregada. Após a ligação de Miguel, uma viatura foi enviada até o local para averiguar a situação, que os agentes pensavam se tratar de um caso de negligência. Mas ao chegar na casa, se depararam com uma situação cada vez mais comum no país. Uma mãe que luta para alimentar os filhos, enquanto os preços dos alimentos sobem e a renda diminui. Eles olharam, né, para os armários, olharam, tudo, não tinha nada. Só mesmo um fubazinho. E ali os meninos já não queriam mais. O estômago deles já não aceitava mais. Então, assim, quando eles viram aquela situação, eles falaram assim: ô mãe, então, a gente achou que era maus tratos, mas aqui é necessidade mesmo, né? Eu falei: tô com muita fome. Os oficiais foram ao supermercado e retornaram com uma cesta básica de alimentos, além de doações do dono do estabelecimento. A história foi parar na imprensa e logo viralizou. Então as doações começaram a chegar de todo o Brasil e também de fora, lotando a cozinha da família. Veio muita comida. Diferente, que eu nem sei qual comida que eu vi, é muita comida diferente. E isso é tanta coisa, tanta doação, que agora eu que não tinha nada, hoje eu tenho para poder ajudar as pessoas. A fome voltou a ser um problema no país, depois de ter sido quase erradicada há uma década. O Brasil apareceu na última edição do Mapa da Fome das Nações Unidas, um ranking no qual tinha saído em 2014, com 28,9% da população vivendo em insegurança alimentar moderada ou grave. Claro, é um caso que repercutiu em todo o Brasil e o que chama a atenção é o bom coração do brasileiro, do francano, que com solidariedade também acaba auxiliando. Mas é uma situação realmente que chama a atenção.